Olha só, o preço do tomate subiu. No mês passado, a caixa era vendida na Ceasa a R$ reais. e hoje custa o dobro, quase o dobro, R$ 180. Reais. Pois é, já não estava barato, né? É. E para quem gosta de tomate saladete, se prepara. O aumento foi de 70% no atacado. Mesmo mal que alguns produtos, menos, menos mal. mal, perdão, que alguns produtos ficaram mais baratos, né, para compensar. Um caso, por exemplo, o chuchu. Ele é o queridinho nas saladas. E em diversos outros pratos, mas para consumir o tomate atualmente é preciso pagar caro. Na Seasa a caixa com 22 quilos do tomate está sendo vendida a 180 reais. No fim do mês passado o preço era 100 reais. Na feira o tomate saladete é o que mais pesa no bolso. O quilo sai a 18 reais. Nos últimos 15 dias foi um aumento de 70%. O primeiro trimestre é marcado por preços elevados, principalmente do tomate. Mas a questão do tomate, que já deveria estar com preço, vamos dizer assim, mais em conta, inclusive ele esteve estável por, por mais de 30 dias em torno de R$ 100. Reais. Hoje ele foi registrado um preço de R$ 180. Reais. Fim de, do ciclo de várias hortas. Segundo ele, nessa época do ano acontece o fim do ciclo das hortas e lavouras, o que já diminui a oferta do produto. E além disso, vieram as chuvas. Tem uma certa queda de produção, às vezes começa a dar uma incidência maior de, de, de pragas, né? E isso afeta. Mas o, o fator principal foi justamente esse o fim do ciclo de várias hortas. O cliente já percebeu a alta. Cara, caro, eu nunca acho nada barato. A Tomásia é apaixonada por tomate e não deixa faltar em casa. Quando o preço sobe, ela dá um jeitinho. Eu pesquiso, mas eu sempre levo porque eu não deixo faltar. A Maria Albertina também não fica sem tomate. Eu tenho é um que gosta muito do tomate salada, sabe? Então é o que eu compro mais. É o que está mais caro. Por outro lado, produtos como a vagem e o chuchu baixaram os preços. A caixa de 22 quilos do chuchu na Ceasa baixou de R$ 70 reais no fim do mês passado para R$ 20. Reais. Isso porque a chuva favorece o aumento da produção. O chuchu despencou sim consideravelmente, né? Só para você ter uma ideia, no dia no dia 28 de, de março, agora ele foi comercializado a R$ reais. Hoje está de R$ reais uma caixa. Já está menos de R$ real o preço do quilo no atacado. A caixa de 13 quilos da vagem chegou a R$ reais no fim de março. E agora está em queda, vendida a R$ reais. Em função da, das fortes chuvas que ocorreram ainda no mês de março, no, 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 pelos meados de março. Então, afetou consideravelmente a produção e o reflexo veio. É, posteriormente, com esse valor elevado, que ela foi a 200 reais. Hoje já está a 120, que ainda está muito cara ainda, né? mas já está em queda. Ou seja, é indicativo de que ela está gradativamente voltando à normalidade. Né? A gente tem que se acostumar com isso, né, PH? É, tem sazonal. Época, né? É sazonal, tem época que tem tomate, tem época que não tem. Quando tem muito, fica barato, quando não tem, fica mais caro. Não tem então, como. Se você comer o que é da estação, você vai pagar sempre mais barato. É. Se não é da estação, com certeza vai estar mais caro, porque você gasta mais água, você é água mais aditivo, mais adubo, né? Tudo é. isso encarece.